Марио, приветствуем вас в Петербурге. Что для вас значит переход в «Зенит»? Muito obrigado. É um novo desafio para mim. Estou muito feliz em poder estar aqui no Zenit. Espero continuar ajudando a equipe a continuar essa grande história que tem de ganhar títulos. Расскажите в деталях, как возникло предложение сине-бело-голубых, долго ли раздумывали, почему решились на этот шаг? A proposta surgiu depois que eu estava falando com o CSKA e eles não quiseram, eles não aceitaram pagar o valor que o Inter queria. Então eles encerraram a negociação, disse que não teria mais negociações e saiu aqui na imprensa russa. E logo pela manhã do outro dia, o Zenit me mandou uma mensagem e eu disse que como o CSKA não me queria, eu aceitaria com maior honra jogar aqui no Zenit. Какие первые впечатления от города, от Газпром тренировочного центра, от новых одноклубников? Cidade muito linda. Tô bastante feliz, minha família também. E o centro de treinamento, quando eu vi, eu fiquei impressionado com a estrutura. É muito lindo, muito muito estruturado. E sobre meus companheiros, me receberam muito bem. Como eu falei, já conheci alguns, joguei bastante contra, joguei na seleção com alguns e agora tô jogando ao lado deles e para mim é muita honra e estou bastante feliz. Переход из ЦСКА в Зенит не самая привычная история, и все же ряд игроков с армейским прошлым уже написали и все еще пишут яркую победную историю в Петербурге. Продолжит ли эту традицию Марио Фернандес? Sim, espero continuar. Como eu falei, estou aqui para ajudar o Zenit a continuar ganhando títulos e fazer a grande história que ele tem. С какими чувствами и эмоциями смотрели матч за Суперкубок России между вашими бывшей и нынешней командами? Eu assisti com minha esposa, meu filhinho e o filho do meu empresário no quarto. É sempre difícil estar de fora, a gente sempre quer estar lá no campo, mas eu torci bastante para que o Zenit pudesse ganhar e graças a Deus ganhou. В последнее время у вас было совсем немного игровой практики. Как оцените свою физическую форму? Насколько готовы помочь команде уже в ближайших матчах? Faz tempo que eu não jogo, acho que 3 meses oficial. Só que eu tô treinando bastante forte para conseguir voltar o mais rápido possível. Aí é com o treinador eu vou trabalhar forte e quando ele achar que é o momento, eu vou estar disponível, sempre respeitando meus companheiros. Это интервью посмотрят многие болельщики петербуржцев. У вас есть возможность обратиться к ним. Что бы вы хотели им сказать? Não, queria agradecer a todos, queria agradecer ao clube, que eles podem contar comigo, que eu sempre vou dar o meu melhor, seja no treinamento, seja nos jogos, para poder honrar a camisa do Zenit, como eu falei, para continuar ajudando o Zenit a conquistar títulos, sempre com respeito.